Ups. Dann schon dran. Don't think I could forgive you. And see the children are starving and their houses were destroyed. Don't think they could forgive you. And when seas will cover lands and when men will be no more.
Anda. Andare. Sempre andare. Anda. Sempre em frente. Só faltava bater numa pedra agora e explodir. Ah, ok. Primeiro vou limpar aqui isto. Ver se limpa aqui isto. Go. Okay. Long shot stalk this Regency. Be on guard. Easy pickings.
Ah, ok, eu li mal. Eu percebi que era preciso uma explosão. Uma explosão. Afinal é restricted. Tá? Oh, não dá para ir lá para. Vai com um bocado. Um bocado. And this flesh too shall be the bowl. Como foi tempo de lance.
vai ter ali abaixo. Deve ser por aqui. Só falta um tanque. Um tanque. E não é por aqui. Quase. Vão e os chimbalos. Let's go up. Tem um do lado esquerdo. Onde é que estão esses vidros? Que é uma passagem, não estou a descobrir. Só preciso daquela insígnia.
barreira, vou tentar atirar a sniper. Agora não está em nenhum lado em cima. Engraçado. Olha quem é ele, o Knight. Alta posição, vou segurar o carro. Ah, estás ali. Não sei se dá para destruir com isto, mas. Dá. 100%. Vamos aqui ver o balão. We sit safe in the car. Mais umas quantas partes. Thank you.
Diga-se. Pois, passou rápido. Mandou peças ao ar e tudo. Tempestade. É sempre onde eu tô, pois. Quase chegar. War parties, raids, roadkill, starvation, sickness, poison, storms. It's never ending. Nobody ground us down here. Hoje, pessoal, então hoje vou acabar por hoje. Ainda vou tentar streamar esta semana para compensar que a semana passada não streamei. Pá, fiquem bem, pessoal.